como você pode fazer para poder nunca mais ter problema com essa parte rítmica de mão direita aqui de violão. Bom, vamos lá. Eu separei aqui alguns assuntos e algumas perguntas que são as principais dúvidas de quem está com problema na hora de fazer ritmo. Bom, vamos entender primeiro assim o conceito ali que a gente está por trás de como que a gente vai fazer isso, como é que é a movimentação, quais os principais erros que às vezes a gente comete quando está começando a estudar violão. Bom, vamos lá. O primeiro deles que a gente vai começar, vou começar com você aqui pelos erros, é estudar tentando juntar o ritmo com as notas. Ué, mas como assim? É, toda vez que você for estudar, a gente tem que pensar no ritmo como um elemento isolado. Pensa assim, na música, quando a gente vai aprender violão, a gente vai ter alguns elementos para dominar, para pegar uma música de uma vez, por exemplo. Quando você chega, pega lá a cifra da música, vai estar assim, a letra, vai ter a melodia para cantar, vai ter as notas para poder colocar os dedos, vai ter o ritmo para fazer, e aí acaba que você fica meio confuso. O que, que eu faço primeiro? Eu toco, eu coloco a mão aqui, coloco os acordes, eu faço o ritmo, eu canto, tá, vamos lá. Vamos entender que às vezes a gente tem pouco tempo. Como é que você vai fazer para poder aprender isso, mesmo que você tenha pouco tempo? Por exemplo, estudando apenas 15 minutinhos por dia, começando ali do zero. Bom, vamos lá. Qual que é a grande sacada para a gente conseguir dominar essa parte rítmica? A primeira coisa é isolar os estudos, isolar as notas da parte rítmica. Por que que eu tenho que fazer isso? Porque nesse começo, pensa assim, às vezes a gente não tem aquela habilidade, sabe? Aquela rapidez na hora de acertar a nota para colocar os dedos de uma vez e saber que vai estar certo ali. E a hora que você for tocar, soa um som mais bonitinho. Às vezes soa um som mais assim, né? Um som mais, mais ou menos. E aí, quando a gente vai estudar, quando a gente vai pensar no ritmo daquela música que você está tentando aprender, fica uma confusão, sabe aquela bagunça onde você não consegue, o dedo tá mais ou menos aqui, o som tá feio, aí eu não sei se eu concentro no ritmo que eu tô fazendo, se eu olho pra cá pra poder consertar o dedo e aí o ritmo já se perdeu, ou se eu penso como é que eu vou, a hora que eu vou mudar, se eu penso quais as notas ali, entendeu? É uma confusão que a gente acaba trazendo pra cabeça, porque quando a gente quer dominar tudo de uma vez. E o primeiro passo para você entender como você vai fazer o ritmo, estudar o ritmo de uma forma que seja bastante efetiva para que você consiga ali, com 15 minutinhos, aprender violão tocando, mesmo que você esteja saindo do zero, aprender a tocar violão com 15 minutos por dia ali, mesmo que você esteja saindo do zero, é isolar os elementos. E como é que a gente isola essa parte rítmica? É a gente estudar separado. Sim. Tá, e como é que eu faço isso? Primeiro, em vez de você colocar as notas, a gente vai entender que o ritmo, para ele soar separado, a gente vai ter que colocar a mão em cima das cordas. Pra quê? Pra poder abafar. Tá vendo? Esse é o som que você vai ter que buscar. O que, que eu tô fazendo? Eu só tô colocando a mão em cima da corda. Eu não tô apertando. Pode ser em qualquer lugar do braço. Tanto aqui embaixo, quanto aqui em cima. Então, é só encostar a mão em cima da corda. E aí a gente vai ter essa sonoridade, tá vendo? É uma sonoridade onde não tem a junção de notas aqui e não tem nenhum som assim acontecendo para tirar a nossa atenção. Consequentemente, quando eu coloco a mão aqui, fica muito mais percussivo. Então eu consigo identificar exatamente a rítmica que eu estou fazendo naquele momento na música que a gente está trabalhando.